altura do rosto, nos braços, na barriga. Foi ao... Eles foram acionados, agredida, você pode observar, né? Segundo ela, ela tem anos. Como é o nome da senhora? Seu nome? 45 anos. Como é o nome do seu anos? Zuantin. 44 anos. É. 44 anos. É. E o nome da agressora? Que olha, eu vai China, ela marido vai China. E com ele, China, ela marido vai China. E com ele, namora meu. Olá, prostiranha. Quero apresentar o meu amiguinho, o Pintão. Que encomendar uma calça elástica pra ele pela internet, é, né? Estourou um dos olhos do Sheik pra poder sair. Mas estamos bem graças a você. Ui, ai, que maravilha! Ai, que maravilha! Ai, que maravilha! Ai, que maravilha! Quero todo mundo... Ai, velho! Ah, para, maluco! Explodiu ele, ô babaca! Eu teria pago umas 15, maluco! É muito burro pra um gênio! Inofensivo! Se chegarem muito perto, bate com... Cozinho? Quebra-pau foi muito grande aqui na delegacia, não é isso, né? E oi, oi, vem ali, rapidinho, rapidinho. A sua mãe não! Já foi postado de manhã cedo.